palmeira, quando ela foi plantada, acho que ali por volta do ano de 62, até 64 por aí, ela, o que que aconteceu? O pessoal passava e falava assim, esta é palmeira não, porque ela só engrossava o pé. Engrossava, foi engrossando, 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 e não crescia mesmo. Depois, quando ela desenvolveu, ninguém segurou mais. É aquelas palmeiras imperiais. Isso, da avenida lá do parque, lá das gaivotas. Ah, eu entrei aqui na Paraíba em, acho que março de 1957. Nasci na roça, vim para a cidade com 5 anos e pouco, voltei para a roça. Aí minha mãe faleceu, né? Vim para a cidade, dessa época não voltamos mais para a roça. Qual foi o trabalho que o senhor veio fazer aqui em Santo Antônio da Tecelã? Começou como o quê? Vamos começar no meu trabalho primeiro. O primeiro trabalho meu, que hoje tantos governantes criticam, e eu estou aqui, foi carvoeiro. Na tecelagem? Não, não. Fora daqui. Ah, tá. Trabalhei de carvoeiro. Eu chegava em casa, era uma cor só. Mas por que que o governante critica? Hoje... Critica por quê? Ele não quer que de menor trabalhe. Naquela época, de menor trabalhava, era para ajudar os pais, para cada ganho. E na tecelagem Paraíba, o senhor entrou, fechou como quê? Aí é o seguinte, eu era para entrar como tecelão, tá? Mas então eu entro como tarifário, mas eu fui fazer serviço de banheiro. Então, faxina? É, faxina. Tudo bem. Mas eu escapava dali e ajudar esse puleiro. Então aí o chefe foi olhando aquilo e viu que eu tinha interesse mesmo para a coisa, né? O que, que é espuleiro? Espuleiro é que eu pegava as espulas e colocava para os tecelão no tiares. O que, que é espula? Espula é um material que quando é beneficiado, é em fio, ele é feito um rolo. Então esse chama-se espula. Vinha na caixa, a gente pegava e colocava na caixa do tecelão. E aquilo fui aprendendo. Até chegou uma época que eu pedi, escuta, quando o senhor tiver uma vaga para espuleiro, o senhor não quer pôr eu? E logo apareceu. Então eu saí do banheiro só na espula. Da espula fui aprender no tiar e fui direto trabalhar no tiar. Aí trabalhei 13 anos no tiar, mas aí eu sempre com aquele intuito. Nossa, tecelão, eu preciso ter uma outra profissão. Aí comecei a trabalhar de carpinteiro. Fui com meu pai, não deixando o serviço da fábrica. Fui, aliás, com meu compadre, trabalhar para ensinar. Se não eu fazer forro de casa, que tanto na época era muito... A turma gostava de forro diagonal, de madeira, aquilo era o fim do mundo. Aí o que acontecia? Eu aprendi a fazer aquele serviço e comecei a trabalhar. E foi indo. Falei, opa, aqui é uma profissão boa. Aí fui trabalhar. Era nas horas vagas? As horas vagas. Ah. Sem desprezar da tecelagem. Então era fim de semana, à noite? Não, parte da manhã. Eu entrava 1h30 às 10. Ah, aqui era 1h30. Na parte da manhã. É. Era 1h30 às 10. É, então o que eu fazia? Das 7 até às 10 horas, eu trabalhava com o pessoal na praça. E depois chegava em casa, tomava um banho e depois vinha para a fábrica. Isso aí é 10 horas da noite aqui, entendeu? Então essa foi a rotina. Aí eu fui indo que eu fui ajustar uma porta na Vila Ema. Eu saí da Vila Industrial, onde eu morava, e na Vila Ema, e esqueci de uma pequena ferramenta para colocar uma fechadura numa porta. Perdi o dia. Aí eu pensei, eu tenho que mudar de profissão. Foi onde eu comecei a estudar eletricidade. Ah, eletricidade é muito mais fácil, pô. Uma chave de fenda, um alicate, um rolinho de fita isolante e vamos nós e ter capacidade de fazer bem feito. Então foi onde eu comecei a trabalhar com falecido Juvenal. Então naquela época a gente fazia as caixas de entrada, mas precisava ter um eletricista autorizado no CREA para assinar para Eletropaulo, na época era Light, para fazer a ligação. Tá, mas isso era serviço externo, não era da tecelagem? Não, serviço externo, isso era tudo bico. Era bico que o senhor estava aprendendo? É, bico, aliás, prendendo, desenvolvendo e trabalhando de tecelão aqui na Paraíba. Tecelão na Paraíba. É, então fui desenvolvendo isso aí, entendeu? Aí foi aonde eu pedi transferência de tecelão para a área elétrica. Falei, puxa vida, o que eu faço de elétrica aqui na Paraíba dá para fazer. Mas eu nunca pensava que uma elétrica industrial fosse igual uma residencial, tá? Então praticamente ia partir do zero, né? Mas graças a Deus eu tive tanta inteligência que, como diz, eu fui guiado por Deus, tá? Então tudo que eu fazia dava certo. Só que eu desenvolvi muito a eletricidade. Eu... O senhor estudou fora também ou aprendeu aqui? Eu estudei por correspondência no Instituto
pode falar não? Pode. É, Instituto Universal Brasileiro, e fiz o eletrotécnico, tá? Então tinha muita coisa, eu tinha conhecimento em teoria, mas prática não. Mas prática foi adquirir quando entrei direto na elétrica mesmo. Quando o senhor chegou aqui, a tecelagem tinha uma cara, né? E hoje ela se transformou no parque da cidade. É, isso. O senhor quer falar um pouquinho de como que era e como que está hoje? Olha, isso é uma coisa que quase não convém me entrar, tá? Eu nem sei como é que a prefeitura fez isso aqui. Não. Eu quero saber o que, que o senhor sentiu, você, naquele tempo. Eu sinto tristeza vir aqui, porque eu passei... Nossa, meu Deus do céu. A gente... Tem saudade. Eu sinto que nem estou na minha casa. Quer dizer, eu vivi mais aqui que com a minha família, né? Tá? Um pouquinho por aí, aí assim o senhor vai me falando, olha, aqui funcionava tal coisa, aqui era outra coisa, o senhor mexia na elétrica inteira aqui. Na elétrica aqui. Então, aí a gente vai passeando, o senhor vai dizendo assim, olha... Por exemplo, aqui... ó, só para o senhor ter ideia, em 1948, daquele portão aqui, o senhor não enxergava a luz do sol, as árvores eram todas entrelaçadas, que o senhor não enxergava nada. Aqui tinha mais árvore então? Não, isso aí era o que replantaram agora. Mas aí era um túnel, saia desde a portaria, lá vinha um túnel, até que nesse final aqui, ó. Aonde que era essa portaria? Vamos lá? Vamos. Uhum. Por exemplo, aqui, tudo que o patrão conservava, tijolo à vista assim, era conservado, ele não fazia. Mandava ralar tijolo e fazia... reformava com pozinho. Isso, não tinha com ele, e que não saía do original, entendeu? Aquela porteira, eu lembro que foi feito uma vez só, e foi feito, durante o tempo que eu conheço, foi feito do mesmo jeito, sem mudança de nada. Então nós estamos indo para o lugar que é a entrada mesmo, que era da tecelagem. Não, a entrada do... Do serviço. Não, a entrada da casa do patrão. Aqui é a entrada da casa do patrão. Aqui, por exemplo, aqui, nesse pedaço aqui, ali foi quando a Light quis mudar a tensão, mudou a tensão mesmo de... 2.200 para 11.000, então a Paraíba não ia ficar parada, então ela montou uma usina para não deixar a fábrica parada. Mas como que ela montou essa usina? A usina hidrógeno, é ali, né? Aquele... Era usina, e depois atrás passou a ser... Mas como que funcionava essa usina, com água? Não, diesel. Diesel. Com diesel. Tinha um gerador, motor funcionava... Caterpillar, entendeu? Depois que desativaram, fizeram um ateliê de, como é que se chamava? Artesanova, tá? Fizeram só trabalhar com um tapete, entendeu? Então eles fizeram e transformaram isso aí. Tudo é Paraíba. Foi a Malu que fez isso? Será não? Não, isso começou o trocamento. Acho que a Malu, começou aí, acho que ela estava nascendo ainda. Então, assim. O senhor falou uma história que tinha duas jaguatiricas guardadas aqui? Será que convém falar isso? Ó? Por não tem exemplo, problema, era, não. Era ali no canto ali, tinha duas jaguatiricas, eles eram bem tratados, que o patrão gostava, mas não sei se depois se morreram ou se ele devolveu para a natureza, não sei. Mas tinha, e lá perto do... É onde que é o restaurante hoje? Não, era aqui, atrás da cabine aqui. Ainda tem o cercado ainda lá. O cercado da jaguatirica era ali? Ela ainda tá lá ainda. Mas era um alambrado desse assim? Era alambrado. E ela não pulava isso? Não pulava. Aí, ó. Esse lado de cá é tudo material e máquina agrícola daqui. E era desse jeito mesmo, de alumínio, todo esse telhado? Tudo mesmo jeito, não mudou nada. É toda a mesma coisa. Não mudou nada, hein? O senhor estava falando que o senhor trabalhava não só aqui na tecelagem, né? Fazia manutenção das fazendas. Fazia das fazendas também.
Muitas vezes eu ia ver e depois determinava o serviço para o funcionário fazer. Então, na verdade, o senhor virou o chefe da elétrica? É, chefe da elétrica. Durante quanto tempo que o senhor foi chefe aqui? Eu fui encarregado até 1981 a 90, depois de 90 que eu passei a ser chefe. E o senhor ficou trabalhando até que ano? Até 96. 96. E por que que o senhor saiu? Ah, aí tem uma história. Fiquei num desespero danado. Nossa, mãe do céu. Por quê? Ah, fiquei num desespero porque eu tinha que... O problema da fábrica tinha que ficar na fábrica, eu não podia levar para minha casa. E a gente via coisa que estava acontecendo e eu não estava gostando disso aí. Foi onde eu saí. A verdade é, o senhor quando é peão numa firma, o senhor quase não sabe de nada. Depois, conforme o senhor vai subindo, o senhor vai começando a descobrir alguma coisa. Então, depois que a gente tem o convívio com as pessoas assim de nível maiores, por exemplo, aí que a gente vê a diferença, a gente vê aí. Então foi quando eu comecei, por exemplo, que eu passei a ser chefe da sessão, aí que a gente viu que o negócio é... Por trás dos bastidores. É, então aí é diferente, tá? A verdade é essa. E quando o senhor saiu daqui da Tecelar, o senhor foi fazer o quê? Eu? É. Ah, foi aqui que eu falei pro senhor. E lavar a máquina, lavar a roupa, fui trabalhar exclusivamente. Que até hoje, depois de parado, ainda estão telefonando em casa. Quando você volta a arrumar lá a máquina, lavar a roupa? Quando? Eu falei, não, então agora eu vou ficar aposentado mesmo, descansando mesmo. Então era nesse prédio que o senhor trabalhava, seu Antônio? É, eu comecei a trabalhar nesse prédio, mas no... É, tem esse no segundo pavilhão. É tudo emendado, né? Mas não era o de trás. É. Era tudo tiares de correia, esse tiar antigo. Aqui era tudo tiares de correia, entendeu? Tinha um motor para transmissão e um motor alimentava toda metade de uma sessão, o tic-tac, e outro motor alimentava a outra metade, completava a sessão do tic-tac. Ô, seu Antônio, o senhor ficou 13 anos trabalhando aí, né? É, 13 anos, entre tecelão, tá? Mas na mesma máquina sempre, não? Porque eu trabalhei numa máquina mesmo só, acho que foi 10 anos. 10 anos numa máquina só. Você ficou íntimo dela? Ah, fiquei, é o número 127. De Tiar Jacareí, 127, e do outro lado era 125. E o tecelão, que parte do corpo que ele mexe? Os pés, as mãos, tudo? Como é que é? É, não. Ele mexe o corpo inteiro, tá? Praticamente. Como é que é? Maior parte. Alavanca pra ligar e outra mão pra jogar a lançadeira. Entendeu? E nós era tão rápido que nós não, a máquina não parava. Nós desligava, jogava uma lançadeira e pegava outra que vinha vindo. Era assim, é perigoso de acidente, tá? Mas é todo mundo fazer aquilo que é para render a produção. Quer dizer, ligava, desligava, antes dessa lançadeira chegar, a gente enfiava outra e já pegava outra. Era uma rapidez danada. E vocês ganhavam por produção, né? Nós ganhava produção. É o que produzia, ganhava. Nós na trabalhação, um disputava com o outro, porque só tinha três. Então, nós, entre essa turma, um que ia engolir o outro na produção. E não parava. Praticamente, quando a gente pegava um material bom, a gente saía para fora, jantava e já voltava e no pau. Eu queria saber no fim do dia fazer mais que outro. A portaria de trabalho principal era essa daqui, que nós vamos ver agora. Que nós vamos ver agora? É, isso. Mas tá fechado agora, né? É fechado. Depois passou pro parque, fechou. Ah, mesma coisa só. Só fizeram um muro ali. Isso. Fizeram depois. Pra não desmanchar isso aqui, né? Com certeza que é isso aí. É, pra preservar isso. Pra preservar. Portanto, eles fizeram aqui, ó. Com certeza, é mesmo, tá? Fizeram só pra... Só para preservar. Só para preservar o portão, né? É. Portanto, a diferença é que não fizeram igual do prédio ao assentamento do tijolo. Pode ver que está diferente. Está diferente, não tem nada a ver. Quando construíram esse prédio aqui em cima, era toda essa fachada aqui, ali tinha uma coisa de azulejo, parece que era azulejo português, era escrito fiação e tecelagem de cascame. Vale do Paraíba, uma coisa assim. De cascame? É, cascame. Engraçado, tem uma faixa escrita isso aí. Isso aí eu lembro, 1947, eu lembro disso aí, que eu vinha trazer almoço com a minha mãe aqui, meu pai trabalhava aqui, né? Eu lembro disso aí até hoje. Quer dizer, eu vim, naquele tempo não sabia ler, eu vim ler depois que eu tive na escola, que eu aprendi a ler, que eu vi que estava escrito. Nesse pedaço aqui, naquele carro ali, tinha uma quitanda, tinha a lojinha e na ponta tinha o barbeiro. Entendeu? Aqui tinha uma bomba de gasolina. Aqui tinha uma bomba de gasolina. Aqui tinha uma bomba de gasolina. Tá.
E qualquer um podia abastecer ou era só para o pessoal daqui? Naquela época, quem tinha carro era pouca gente, tá? Então, era pequeno demais, era coisa da fábrica, tá? Que os carros eram toda gasolina, né? Uhum. Então, por exemplo, aqui era consultório médico. Aqui era consultório médico. E não tinha uma loja da tecelagem para vocês fazerem compra? É, loja é lá. Aonde que é? Não, mas para vocês comprarem arroz, feijão, essas coisas? Ah, não, isso aí eu tenho do armazém. Não, o senhor não pegou esse tempo? Isso, não, sou desse tempo, senhor. Só que o refeitório era pro fundo, o armazém era na frente. Ah, mas então era aqui o armazém? É, todo aqui. No fundo, o armazém não começou aqui. O armazém começou naquele prédio ali, ó. Pé da esquina lá. É, começou lá. Ali. Assim, não era o armazém. O senhor levava um saco, vários sacos, com o nome do senhor, tá? O nome do senhor e a lista de compra. Chegava ali e os funcionários lá mesmo faziam, empacotava a compra dos funcionários. Uhum. É assim que funcionava. Depois a pessoa mesmo fazia compra, que aqui foi a adaptação de carrinho. Como é que foi essa história do carrinho? A história do carrinho, parece que o seu Livro Gombo trouxe essa cópia lá dos Estados Unidos para cá, que não tinha aqui no Brasil. Foi ele que implementou na América do Sul. Segundo a história que a gente vai contar, tá? E ele que implantou isso aqui na América do Sul. Inclusive, teve muitos comerciantes de cidade que falaram assim, ih, vai haver roubo na descarga, então vai aproveitar e roubar. E nunca ninguém roubou nada. E naquele tempo a pessoa tinha vergonha, né? A verdade é essa. Não tem pra onde fugir. Tá? A realidade, não tem como, tá? Faz tempo que o senhor não andava aqui dentro, senhor Antônio? Primeira vez que estou andando aqui depois que saí da fábrica. Primeira vez que estou andando nesse pedaço aqui. Primeira vez? Primeira vez. Faz Nossa, quantos mãe, anos? Nossa, mas como é que tá tudo caindo? Nossa, mãe do céu. Faz quantos anos que o senhor não anda aqui? Desde 1996. Eu tocava a sessão inteira aqui, do beneficiamento. Depois foi dividido, as máquinas foi feito, de cada quatro máquinas foi feito duas, entendeu? Então reduziu a metade. A turma dizem que a causa, quem é culpado do desemprego é o governo, mas não é. Que o culpado do desemprego é a automação. Quanto mais coisa automática, mais operário fora. A verdade é essa, não tem a realidade, não tem por onde começar. A história que a gente sabe foi formada por brasileiros e portugueses. Segundo a história que a gente viu dizer, não sei se naquele tempo as leis eram muito rígidas, o que acontece? O seu Lio Gomes veio para cá em 1929, aqui para Paraíba, e segundo que a maior história conta, que em 1930 ele já era dono. E quando foi em 1940, ele inaugurou a tecelagem mais moderna da América do Sul. O primeiro computador que foi instalado aqui, eu acho que ele não era novo, era o Borges, a inglês, se eu não me engano. Quer dizer que foi instalado aqui, tinha que ser temperatura 18 graus, senão ele não funcionava, entendeu? É tudo através de cartões, perfuração de cartões, começou assim. A melhor memória, assim que trago recordação, e isso eu não posso falar. É piada, são piadas sujas que aconteceu. E um do chefe para outro. Depois o senhor desligando a câmera, eu conto para o senhor fora da câmera. Quer dizer que a melhor memória é uma piada suja. É o que é divertir o pessoal, entendeu? acontece isso aí, tá? Um chefe falar para outro em teoria, tá? Por exemplo, que nem quando nós fizemos aqui a árvore de Natal aqui, eu falei, cada um conta uma piadinha, um chefe conta outra piada, assim. Então essa é uma memória boa daqui. Aqui que eu falei para o senhor, o que a gente traz de um tempo de aposentadoria são os amigos que tem na fábrica. Uhum. Entendeu? Os amigos, legal. Não tem? Inclusive, muito amigo já foi embora, né? Tá bom. Como é que o senhor vinha para trabalhar aqui, seu Antônio? Primeiro, nós vinha descalço. Descalço? É. Chegava na porta da praia, limpava o pé, enfiava o chinelo e entrava trabalhar.
Mas então, no começo o senhor vinha descalço, e depois? Então, vinha, calçava, para não gastar, entendeu? Era para gastar. Para não gastar o sapato. Por isso que o senhor vinha sem sapato. É, depois, né, o cara sabe que aqueles alpargatas roda, e entrava dentro, entendeu? Quando tava chovendo, o que ele fazia? Rolava o alpargata roda bem embrulhado, que tempo é difícil e plástico, mas o senhor rolava vários de jornal, enfim, embaixo do braço e vinha. Guarda-chuva e vinha. Tá. Quando chegava quente, abria e calçava. Porque o senhor tinha que trabalhar calçado por causa... Isso, tinha que trabalhar calçado, não era permitido trabalhar descalço. Uhum. Eu praticamente já faz 25 anos que sou aposentado, tenho saudades aqui, né? E graças a Deus, tudo que eu ganhei foi daqui e vou levando a vida. Né? E agora, tudo que o senhor ganha na fábrica, o que mais o senhor ganha é a amizade que o senhor tem. Isso é o primordial. Isso é o que o senhor guarda com o senhor? É? Ah, isso aí não tem como. Tá aberto aí.